Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Tarde, meu povo, já é tarde que eu tô começando o vídeo. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá, a família que mora em meias montanhas em Santa Catarina, que já viveu 2 anos neste motorhome e hoje tá com vontade de voltar a viajar de novo. Então sejam bem-vindos ao nosso canal da família Piluá. Se inscreva aí no canal se você não é inscrito, que aqui a gente posta a nossa vida, nosso dia a dia, as coisas que a gente vai fazer. Inclusive hoje eu estou levando o motorhome para trocar esse reloginho aqui, ó, da temperatura. Ele tá com problema, ele não tá marcando direito. Ainda quando ele começou a marcar errado, eu até levei um susto, achei que tinha dado problema na refrigeração, né? Achei que dava problema no cabeçote ou algo assim. Que comecei a andar com ele, andei 3, 4 km, a temperatura foi lá no vermelho já. Mas só que as mangueiras estavam frias, tava tudo tranquilo, tudo certinho, né? Então, não sei o porquê que tinha acontecido isso. Aí fizemos algum teste, tinha até trocado a cebolinha, mas não era cebolinha, coloquei uma cebolinha nova, mas não era cebolinha. Eu acho que é o reloginho mesmo. Então, o que eu resolvi fazer? Eu resolvi comprar, colocar um relógio, ele chama relógio de mercúrio, tá? Depois eu vou explicar pra vocês lá na Autoelétrica, a hora que eu for instalar lá. Ele marca preciso, pra motor a diesel é o melhor que tem. É o melhor que tem, é o único que marca preciso. E esses motor aqui tem que cuidar com temperatura, né? Porque ele é todo mecânico, ele não acende luzinha, nada. Ah, tá alta temperatura igual os carros, acende a luz da injeção, acende a luzinha. Não, ele não acende nada. Hora que ferver, meu amigo, foi pro pau. Então tem que cuidar, tá? Então eu vou, mas antes eu vou parar ali pra pôr uma água no... Ai. Vou pôr uma água no radiador antes de eu sair. Aí eu vou lá em Apiúna, na Autoelétrica, eu consegui encomendar um reloginho lá e vou lá instalar. Mas antes eu vou pôr uma aguinha aqui no radiador. Ó, pra vocês verem, ó, acabei de ligar, ó, onde ele tá marcando ali já, ó, tá vendo? Ó? Já tá no azul, lá em cima. Já tá subindo a temperatura. Daqui a pouco ele vai estar no vermelho, vamos ver só. Então eu vou ver se eu pego aqui e já coloco a água, peraí. Galera, ó. Bora lá então matar a saudade do Piluá Adventure. E eu vou falar legal pra vocês. Nós temos números de rifa ainda para vender do drone. Se você puder nos ajudar aí pra gente terminar a reforma. Terminar não, pagar a reforma, né? A gente agradece. O número de rifa de um drone Phantom 3 é R$40 apenas. O drone hoje vale R$2.000, R$2.200 um drone desse. Por apenas R$40 você pode adquirir um número. Beleza? E ó, que saudade da estrada, hein? Bora! Many mountains to get some confidence. How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down. I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, galera, as coisas não é tão simples assim. Cheguei na Autoelétrica aqui, ó. Agora tem que ir atrás de uma peça dessa aqui, ó. Não dá certo com a peça que tem ali. Depois vou explicar. Aqui vai ser onde vai ser rosqueado tipo a cebolinha, né, na flauta do motor ali, né? Só que essa rosca aqui, ela é menor, ela dá 12 e lá no motor dá 14. Então tem que fazer uma bucha para pôr essa rosca aqui para depois engatar lá. Mas vai dar certo. Vou no torneiro agora ver se eu acho esse torneiro aqui para fazer isso aqui, beleza? Aí, galera, o reloginho que a gente vai colocar é esse aqui, ó. É esse reloginho aqui.
Ele tem esse sensor aqui de mercúrio, ó, que vai dentro d'água. Ó, esse cabinho aqui, ó, é um cabo que tem mercúrio dentro e vai dentro d'água. Então é esse aqui que a gente vai pôr. Aí ele é colocado aqui, ó. Tira a cebolinha ali, ó. Tira a cebolinha aqui e engaixa ele no lugar ali, ó. É, galera, tô voltando pro campo e não consegui resolver. Coloquei o reloginho, mas a peça que o torneiro fez não deu certo. Deixei lá nele lá pra dar um passe na rosca. Só que ele não tava lá. Aí eu deixei lá, depois amanhã eu volto pra pegar. Mas deixa eu mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Média de velocidade, ó. Ó, tá ali, ó, 70, 80, né? Ó o giro do motor. Menos de 2.000 giros. Só tô relando o pé ali, ó. Aí você vai falar assim, você tá dirigindo de chinelo e sem cinto, né? É, bonito, né? Sem cinto e de chinelo. É, tô errado. Mas faz parte. Ó, então, 2.000 giros, ó. Dá 2.000 giros, 1.700 giros mais ou menos, ó. Olha. Tá ali 70, 80, que é o que permite a rodovia. A rodovia 80, né? Pelo menos uma coisa eu tô na lei. Tô na velocidade da rodovia, 80 km por hora. Ai, meu Deus do céu! Mas vambora. Ai, amanhã eu vou ter que cortar aqui de novo. Mas eu já aproveito, já volto, já troco o óleo do motor também, filtro e tudo mais. Fica caro essa manutenção a diesel, tá? Alguma coisa que fica cara é essas trocas de óleo, cara. Trocar óleo, filtro, tudo, é uns 400 pau. 400, 450. Apesar que eu troquei em 2019 o óleo desse motorhome. Nunca mais troquei. Troquei quando eu comprei ele. Ah, não venceu a quilometragem, por isso que eu não troquei mais. Mas é isso aí. Bora! Vamos pra casa e amanhã na esporta de novo pra resolver esse problema. Bom dia, meu povo. Vocês estão bom? Vocês estão bom? Tô bom também. Continuação do vídeo aí da troca da cebolinha. Da cebolinha não, do sensor lá. Essa pecinha aqui que o torneiro fez, ó, ela não deu certo a rosca. Aí tive que tirar, levar lá nele de novo. Aí deixei lá que ele não tava. Fui buscar depois de 2 dias. Ele deu mais um passe nessa rosca aqui, ó. Tá vendo? Vamos ver se vai entrar lá agora, né? É aquele negócio, né? Eu paguei R$150 pro cara instalar esse relógio pra mim. Por isso que eu falo pra vocês, a gente tem que ser curioso. A gente tem que ser curioso. Eu acabei pagando porque, assim, como é uma coisa mecânica, né, do carro, eu achei que era uma coisa mais complicada de ser feita. Meu, mas é muito simples. É muito simples mesmo. É um fio, é um cabo, na verdade, que dentro desse cabo tem mercúrio e é ligado no reloginho. Não pode ser cortado esse cabo, tem que passar ele inteiro, né? Ele vem com 2 metros e pouco, você enrola o restante ali. É o reloginho com esse cabo com sensor dentro, que eu vou te mostrar agora pra vocês. Um sensor dentro fica d'água. Não liga elétrica, não liga nada do carro. R$150 e ainda não deu certo por causa dessa peça, né? E eu vou ter que instalar. Ou seja, paguei à toa, né? Porque eu tive que buscar a peça novamente e eu vou ter que instalar. Então, deixa eu abrir aqui o capô. Ai. Aqui, ó, esse aqui, ó, ó, se vocês for ver aqui, ó, tem que tomar um pouco de cuidado com esse cabo, só, ele não pode quebrar esse cabo. Se você ver aqui, é um cabo grosso, é tipo um fio bem grosso, sabe? Só que ele é duro, é um caninho, tem mercúrio dentro. E esse aqui é o sensor que vai dentro da água, esse aqui é parafusado naquela bucha que eu mandei fazer lá, entendeu? Esse aqui é parafusado lá. E ela vai ali, ó, no lugar daquela cebolinha que eu coloquei ali pra tampar o buraco, porque eu tive que levar lá para refazer, tá? Então eu vou instalar ela aqui agora para ver se vai funcionar, né? Vamos ver se vai funcionar, tá? Então eu vou instalar ela aqui agora, ver se vai entrar na rosca lá. E eu tenho que levar o motorhome para trocar o óleo e filtro. Aí já aproveito e já ando com ele e já vejo se vai funcionar ou não. Beleza? Então vou trocar lá. Aí, galera, ó, agora deu certo a bucha, ó. Agora ela parafusou quase inteira lá. Ficou só um pedacinho ali sem parafusar. Se eu apertar mais, ela vai. Mas eu acho que já tá bom. Agora, essa peça aqui, ó. Essa peça aqui, porque é original, ela não vem, né? Aqui é outra rosca, né? Agora essa peça do sensor, ela vai aqui dentro, ó. Essa pecinha do sensorzinho aqui, ó.
Ela vai aqui, certo? Só que eu vou passar Firlon nela. Ela já tinha Firlon, só que tirou, né? Eu vou passar o Firlonzinho nela também. Beleza? Então vou instalar aqui, depois a gente vê. Aí, galera, coloquei aqui, ó. Vamos ver. Só que assim, a hora que eu fui apertar, eu senti que eu apertei e deu uma falseada, sabe? Quando parece que espana a rosca. Não sei não, se eu vou ter que mandar fazer outra peça dessa, que essa peça foi de ferro. O certo é fazer de latão ela, né? Mas eu coloquei ali, vamos ver. Agora eu vou lá em Apiúna, que dá 10 km, dá tempo dele dar uma esquentadinha. Acredito eu que aí eu vou ver se vai estar funcionando o relógio. E também vou ver se vai estar vazando água ali, né? É, mas daí eu tô levando a cebolinha que tava ali. Quando começa a vazar água, alguma coisa, eu tiro a cebolinha, tiro aquele ali, coloco a cebolinha ali e aperto, que daí não fica vazando água, né? E vou sem o medidor de temperatura até eu conseguir resolver. É umas coisinhas assim, cara, que vai caminhando que, meu, começa a dar todo problema. E a Luna, ó, já tá louca pra entrar no motorhome. Luna, Luna, vamos viajar, Luna? Vamos? Quer ver? Ó, quer ver só? Vamos viajar, ó? Vamos subir? Vem? Vamos? Hã? Quer subir? Quer subir pro motorhome pra ir viajar? Quer? Você quer subir, nega? Quer subir? Aí, vontade de viajar. Até a cachorra tá com vontade de viajar. Até a Luna tá, ó. Vamos então? Vamos subir? O pai vai levar você junto, tá bom? Música.